caindo tudo. Tá caindo, mas é pesado assim. João! Poxa, poxa, aqui. Fala pra nós aí quanto tempo que você faz essa peça aqui e quando começou essa peça, essa fogueira? Rapaz, quando começou eu não sei não, mas já tem mais de 65 anos que a gente faz essa fogueira. Só que eu, depois que meu pai partiu, já tem desde 92 que eu estou fazendo, eu e minha esposa. Mas a quantidade de anos em si é mais de 65 anos. Muito bom. Não pode parar essa tradição. E o que te motiva a fazer essa peça, essa fogueira? A família, principalmente, e as amizades que eu tenho, das pessoas que me ajudam, entendeu? Que sozinho não tem como fazer. Eu preciso de ajuda de todo mundo. E o que representa para você esse momento aqui de encontro com as pessoas do bairro, com as pessoas da igreja, com a comunidade? O que isso representa para você? Representa muita coisa, nossa. Estar com a família unida, com os amigos, todo ano as mesmas pessoas. É muito importante esse momento na minha vida. É muito prazeroso, entendeu? Bacana. Muito bacana. Além da fogueira, vocês têm aí, serve vários tipos de comidas típicas, né? Fala um pouco disso. Servimos o pela égua, o caldo verde, canjica, bolo, cuscuz e outras coisas mais. Isso é tudo de graça. Tudo de graça. Agora fala o seu nome completo e sua idade aqui. Seu nome. Meu nome é João Carlos Rocha, 57 anos, só que eu faço fogueira já tem mais ou menos uns 25 anos mais ou menos. Você mora quanto tempo aqui no bairro Oriente? 56 anos. Então, parabéns aí pelo trabalho. Eu que agradeço a ajuda de todo mundo, a sua também. Agradeço a ajuda de várias pessoas. Eu não vou citar nome porque fica chato, mas eu agradeço a ajuda de todo mundo. Muito obrigado. Parabéns. Valeu.